O que você tem aí, Shinji? Eu tô estudando física. Ai, que aluno obediente. Ah, eu já tenho que estudar isso de qualquer jeito mesmo, tá trabalhando então eu... em quê? Deixa eu ver. Não consegue resolver um problema fácil como esse? Pronto, tá resolvido. É fácil quando se sabe como fazer. Como é que você consegue resolver um problema tão difícil e não tira boas notas nas provas? É porque eu tenho problemas pra entender o que as perguntas querem dizer. E aí, o que, que esse aí diz? É uma questão sobre expansão térmica. Expansão térmica? Nossa, isso é pra criança. Pra simplificar de um jeito que você entenda, as coisas expandem quando estão quentes e encolhem quando ficam frias. Pensando assim, parece fácil. Olha, se eu aquecer meus seios com as mãos, você acha que eles vão ficar maiores ou menores? Ah, eu sei lá, eu não fico pensando nesse tipo de coisa. Que menininho mais chato.